Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje estamos aqui na incrível Feira de Del Mar, em San Diego. E eu vou levar vocês para um passeio completo por esse evento fantástico. Então, já deixa seu like, se inscreva no canal e vem com nós! Estamos entrando agora na feira e logo de cara já dá para sentir essa energia incrível desse lugar. Tem gente de todas as idades aproveitando as diversas atrações. Aí rapaziada, todo ano a Toyota traz carro para a exposição aqui na feira. E esse ano não poderia ser diferente, com novidade, lançamento, né? A gente já logo de cara vê esse carro invocado branco aqui, top demais, né? Daqui a pouco a gente vai falar dele. Mas vamos olhar essa caminhonete, top demais aqui, é a Tacoma. Ela é bem comercializada aqui nos Estados Unidos. Gostei muito dessa cor. Top demais, as rodas invocadas, bonita, né? Gostei mesmo. E aqui do meu lado aqui tem o Prius, é o novo Prius, né? 2025, também é bonito, a cor prata, né? Chamativo. Ali a gente temos a nova RAV4, também é um carro aí excelente para viagem, para família, né? É uma SUV. Vamos dar uma olhada no painel aqui. Olha só que painel bonito, multimídia, invocado, gostei, muito bonito. Mas o que me chamou mais atenção foi esse carro branco, achei muito invocado, muito bonito. Um carro bonito aí, eu acredito que seja 4x4 talvez, eu não sei. E o preço dessa Land Cruiser 2024, versão 1958, está saindo por R$ 55.950. E aí, o que vocês acharam desse preço? Caro ou barato? Me fala nos comentários aqui. E vamos seguindo aqui com o nosso rolê aqui na Feira de Del Mar. Para quem não sabe, essa Feira de Del Mar ocorre todo ano, uma vez ao ano, durante aí o período de junho a julho.
E se você estiver visitando San Diego aí, já fica aí uma boa dica de passeio, de um rolê com você e sua família, seus amigos. Vale super a pena. E vocês estão vendo aí o rolê bem legal. Eu acho que já vale aí o like e a sua inscrição. A galera tá assistindo, tá esquecendo de deixar o like, tá esquecendo de se inscrever. Então ajuda o Zé aí a crescer e vamos que vamos curtir esse rolê.
Agora a gente vai ver uma exposição de animais. Tem vários animais aqui. Inclusive, você também pode alimentá-los. Então, vamos conferir agora. E agora, para a gente fechar com chave de ouro esse rolê, a gente vai dar aí um rolê de teleférico. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line.